No, no. Do you know what meat? What is this? This is a kettle, a dead kettle. Pode amarrar o nosso dum dele? Pode amarrar lá? Ih, não, ele foi no pé dele. Cow put here, or is it? What, sorry, what was that? Cow put here? The cattle put here, or is it? Are they cows in the forest? The cows in the forest, right. Yes. There's cattle living? Yes, sometimes the cattle go in the wild, escape into the wild. They have a farm around next to here. Thank you.
plain as well, huh? Yeah. It was cinema. You didn't got a tell, huh? Wow. That is so cinema. Quite a successful day, huh? Yeah, I'm very successful. Yeah. It's not even a half. Yeah. Or it's exactly a half. Galinhada que tá com fome. Galinha caipira. Não quero comer mais, Jaguar. Ele já pegou um pedaço. Ele comeu aí 3 semanas. Ele comeu aí, ele comeu sim? três semanas. Então é demasiado. Aí, tá cheio. Não necessita mais. Não. Está lleno, viu? Está lleno.
E aí, cabelo? Agora nós vai. Sucesso? Sucesso, né? 100%. 100%. If you want some pictures for the... Ah, I would love to. E aí, foi sucesso? Sim? Muito bom? Tudo bem, tudo bem. E você também gostou? Muito. Isso? Tá ótimo.